Matheus Henrique com a gente também, o Romário Batista e Monteiro na Paraíba acompanhando também conosco, Rubi Thomas, armas ofensivas do Flamengo, pressão alta e a bola no Ayrton Lucas para o lado individual, com bola no pé não cria quase nada coletivamente, não é muito pobre. Thomas, vamos lembrar, como é que foi o primeiro gol? Como é que foi o primeiro gol? Jogada na direita, bola esticada, Matheus França mete a bola no Pedro, Pedro toca no pivô do Cebolinha, Cebolinha serve a Ayrton, gol. Segundo gol, o Flamengo ficou, como disse agora o Fred, do Globo Esporte na coletiva, mais de um minuto trocando passe. Você acha que foi só jogar a bola no Ayrton Lucas para ele resolver? Não pode ser mais nada. Acho que você não prestou atenção, Thomas. Desculpa, cara, discordo de você. Alexandre Alonso dos Santos. O Gabi falou na entrevista agora há pouco, teve uma conversa com o treinador pedindo para voltar para a sua posição de origem. Perfeito, mas qual é a posição de origem dele? Ele é um segundo atacante. Não é um centroavante de área. De volta, depois de 2 meses, nos Estados Unidos, a Maria das Graças Fontenelle. Valeu, Maria das Graças. Espero tudo ter corrido bem na viagem. Muito bem-vindo aqui de volta ao nosso lives.